Sabe aquela casa difícil de encontrar aqui no condomínio marítimo? Aquela que tem um amplo terreno, que você pode colocar sua piscina, que seus filhos podem brincar à vontade? Pois é, essa casa tem tudo isso e ainda tem 4 dormitórios. Então fica até o final do vídeo e acompanha. Gostou da casa? Me chama pelo WhatsApp, me pede mais informações ou agenda o antecipo, tá? Não perde essa. E já me segue aqui no meu canal para acompanhar mais vídeos como esse.